Nós, professores, temos vários talentos, não é isso? Até dançarina, tia Mel, e agora, hein? Agora vamos, porque é mais importante, o quê? A nossa atividade. Será se essa dança que a tia Mel dançou tem a ver com a nossa atividade de hoje? Então, olha só, crianças, vocês vão pegar aí, ó, o caderno âmbito de vocês, esse aqui, e vocês vão procurar aí na página 28. Vou procurar aqui rapidinho a página 28. Olha só, já encontrei! Olha só! Olha aqui a página 28. Vocês vão observar bastante essa imagem aí na casa de vocês. Olha só, será? Quem são essas pessoas? Será o que elas estão fazendo? Será se tem a ver com a tia Mary? Será o que eu demonstrei no início da aula? Isso mesmo, crianças! Vou comentar um pouco para vocês sobre essa imagem aqui. Olha só! Espera só um momentinho que a tia Mary vai pegar um objeto que está nessa imagem e que está aqui guardada aqui, tá bom? Espera um pouquinho. Voltei, crianças! Olha só que a tia Mel foi buscar essa. Sabe o que que é isso? Isso aqui é uma sombrinha. Uma sombrinha bem diferente, né, crianças? Ela é bem colorida. Isso! Atrás da tia Mel também tem um cenário bem colorido, não é isso? Essa sombrinha, ela tem um nome bem legal. Sabe como é que ela é? O nome dela é sombrinha de frevo. Mas tia Mel, o que que é frevo? Vocês não sabem o que é frevo? Frevo é um ritmo musical e também pode ser o quê? Um ritmo de dança. Muito bem. A tia Mel, ela dançou o estilo de música, que foi o quê? Frevo. E sabe de onde é que o frevo vem? Vem de Recife.
E você sabe me dizer o que que é Recife? O Recife é o quê? Um município, uma cidade, um estado? Recife é a capital de Pernambuco. E lá, essa dança frevo e esse ritmo frevo é de lá, de Recife. E olha só aqui nessa imagem, que é um quadro, um artista pintou essa festa que tem lá em Recife. E aqui nós temos várias moças, igual a tia Mel estava dançando, uma roupa bem parecida. E também na mão delas tem o quê? A nossa sombrinha, ó. Ó, a sombrinha de frevo. Muito bem. Esses homens que estão aqui, eles fazem parte de quê? Da banda. Porque nós precisamos dos instrumentos, né? Será se sem música, sem instrumento, como que a gente vai ouvir a música e dançar sem o ritmo, né? Não tem como. Então, cada um deles tem um instrumento e eu tenho certeza que vocês já conhecem alguns instrumentos. Vocês já devem ter visto na aula da tia Meire e que a tia Meire também já falou sobre alguns instrumentos. Vamos relembrar quais são esses instrumentos aqui? Então, a tia vai aproximar um pouco aí a imagem. Então, vamos ver se a tia Meire consegue mostrar aí para vocês. Observaram? Então, vou voltar aqui para poder a tia Meire apontar qual é o instrumento que eu vou falar agora. Então, vamos lá. Esse rapaz aqui que está com a camisa verde, ele está tocando um instrumento. E esse instrumento, ele é chamado de corneta. Esse outro aqui que está com a camisa azul, ele está tocando, sabe qual é o instrumento? Saxofone. E o outro que está com a blusa vermelha, ele está tocando o instrumento tambor. Já essas meninas aqui, que são duas, e tem um rapaz que está dançando também, porque homem também dança, não é verdade, crianças? Então, assim, aqui na atividade, o que que nós vamos fazer? Aqui na atividade, a tia Mel vai virar um pouquinho para a tia Mel Lileta, certo? Diz assim: o que essas pessoas retratadas nesta imagem estão fazendo? Como a tia Mel havia dito, elas estão em uma diversão. Isso! Estão dançando e outras pessoas estão tocando, como a tia havia dito, né? Lá no outro questionamento, diz assim: será que essas pessoas estão se divertindo? Será, crianças? Observem. Será que elas estão se divertindo? Eu acho que sim. E eu tenho certeza que vocês também acham, né, crianças, que elas estão se divertindo. O outro questionamento pergunta assim: será que elas participam de alguma festa? Será que festa é essa? Lembra que a tia Mary falou anteriormente que é uma festa o quê? De frevo. Muito bem. Aqui embaixo tem outro questionamento que diz assim: nessa obra podemos ver pessoas tocando instrumentos musicais. Você conhece algum desses instrumentos musicais? Fale o nome de cada um deles. Vamos relembrar novamente quais são? Esse aqui está tocando corneta, o outro tambor e o outro saxofone. Mas o que a tia Mary quer que você faça aí com o papai ou com a mamãe ou com alguém que esteja orientando você aí na atividade? Você vai circular, você vai pegar o seu lápis ou um pincel, pode ser um pincel hidrocor, e você vai circular aquele instrumento que você conhece. Se você conhece todos os instrumentos, você vai circular. Ah, não, tia, eu só conheço um. Então, você só vai circular o instrumento que você conhece. Você vai ter que falar o nome para a mamãe ou para o papai, certo? Depois, você aqui ao lado, tá bom? Você vai fazer o quê? Você vai registrar a quantidade do quê? Do sombrinha. O quê? De frevo, sombrinha de frevo. Então, vamos contar aí juntamente comigo. Eu tenho um, dois,
3. Aí você vai registrar aqui ao lado, ó, o numeral 3. Talvez você não consiga enxergar, mas a Tia Mary registrou aí, ó, o numeral 3. Muito bem. E assim finaliza a nossa aula. E aí, crianças, espero que vocês tenham gostado da nossa aula. Mas a Tia Mary vai tirar aqui, ó. Vai tirar, na verdade, praticamente desmontar todo o cenário. Não todo, né? Vamos tirar essa mesa daqui e vamos finalizar com mais um pouquinho de frevo. Espera um pouquinho, tá bom, crianças? Solta o som!